Pop TV, o popular na rede. Um belo sorriso abre portas para o mundo. Na clínica Araucária Sorriso, isso pode se tornar realidade. A equipe de dentistas é altamente qualificada para oferecer o melhor tratamento ao paciente. A clínica tem aparelhos top de linha, como raio-x digital, equipamento para anestesia sem dor e outros para garantir o melhor na ortodontia, implantes, próteses e tratamentos estéticos. A Araucária Sorriso fica na Avenida Dr. Vitor do Amaral, número 1600. Marque já sua avaliação pelo telefone 3607-2727. Olá pessoal, início de ano chegando e os estudantes da cidade já estão aí na correria para tentar um estágio, seja aí os estudantes de nível superior quanto de nível médio. Aqui em Araucária, dois grandes empregadores, digamos assim, de estagiários são os entes públicos, a Prefeitura de Araucária e a Câmara de Vereadores. A Câmara de Vereadores, pessoal, e é essa notícia bacana, está abrindo a partir de hoje aí o terceiro teste seletivo para escolher os estagiários que vão poder prestar estágio remunerado lá na instituição. Acabou, pessoal, aquela história, aqueles tempos em que para você conseguir um estágio na Câmara e na Prefeitura, você tinha que ter uma indicação. Hoje não tem mais essa história. Tem que fazer e tem que ser aprovado aí no teste seletivo. A Câmara de Vereadores, pessoal, abriu esse teste seletivo de hoje. As inscrições vão até o dia 24 do mês que vem e as provas vão acontecer no dia 8 de março. Exatamente, dia 8 de março. A expectativa da Câmara é que o resultado final seja divulgado no dia 20 de março. Quem vai promover, quem é a banca, digamos assim, que vai gerenciar esse teste seletivo? É a Proestágios, com quem a Câmara tem convênio. São abertos, existem disponíveis 13 vagas de estágio. Porém, se você está achando pouco, o que você tem que levar em consideração é também o seguinte: além das vagas abertas, os aprovados formam o chamado cadastro de reserva, ou seja, se for abrindo vaga ao longo do ano, quem vai ser chamado é quem está lá no cadastro de reserva. Então é bem importante que todos aqueles que estão procurando um estágio façam. Como é que eu faço para fazer a inscrição? Talvez é o que você esteja se perguntando aí. Vai ter que acessar o site da Proestágios, endereço www.proestagios.com.br. O endereço está aí passando na tela. Qual que é o valor da Bolsa Auxílio? Bolsa Auxílio para nível superior que a Câmara oferece é de R$ 873,65, mais R$ 160,00 de auxílio transporte. A Bolsa de nível médio é de R$ 381,57, mais R$ 160,00 de auxílio transporte. Carga horária lá do estágio, 20 horas, tanto para ensino médio quanto para ensino superior. Então, pessoal, notícia importante, você que é estudante, que está pensando em fazer estágio este ano, que está precisando fazer um estágio, Câmara abriu hoje seu processo de teste seletivo, seu processo de seleção para contratação de estagiários. Inscrições abrem hoje e seguem até dia 24 de fevereiro no site da Proestágios. Está passando o endereço para você fazer a sua inscrição, www.proestagios.com.br. É o que tem de novo, se acompanhando o Popular nas redes sociais ou Popular Especialista em Araucária.